Paulinha, pra quem nos acompanha aqui no YouTube, conta pra gente, a Globo botou um fim na série Malhação? Gente, eu tô muito chateada. Não acredito. O Gigabyte nunca mais vai voltar. A Vagabanda, amigos, esqueçam, não vai ter mais. Pois é, ó, tudo isso começou em outubro do ano passado, quando a Globo já decidiu de suspender uma nova temporada da Malhação, que ia chamar Transformação. A Patrícia Kogut tinha dado que era por corte de custo, tudo bem. Aí ia sair em janeiro, aí não ia sair mais, ia ser em abril, aí ia ser em 2022, e aí não ia ter mais, né? Essa tal da transformação. Bom, aí veio uma outra ideia. Vamos fazer uma outra Malhação, vamos já conduzir teste de elenco para uma produção que se passe numa escola considerada a pior do país, num bairro da Zona Norte do Rio. Vamos fazer isso. Aí tá, começou lá a testar os jovens, né? Porque é o celeiro de jovens talentos, é tipo o morning show da Globo, é a Malhação. Aí começa lá, tal. Aí o que aconteceu? Agora um balde mesmo de água fria, porque foi cancelado de vez. Não vai ter, depois de 27 anos, não teremos mais Malhação de jeito nenhum, entendeu? O casal Perina, esquece, a malvada Cristal, coisa do passado. Samantha e Lica, tanta coisa que já aconteceu nessa Malhação. Podem esquecer, Cabeção, Bodão, Mocotó, tudo virou coisa cringe, coisa do passado. A Globo vai reformular a ideia de como vai acontecer essa programação. Então, eles estão reprisando uma das temporadas de Malhação. A hora que isso terminar, muito provavelmente, a gente vai ver novidades aí à tarde na Globo. Eu estava lendo uma matéria do Bruno Meyer, que agora é nosso parceiro aqui de Jovem Pan, contando ali dos 20 anos, então, de Malhação. E aí, ele traz a história de como surgiu. Porque o Emanuel Jacobina entrou em 94 na Globo, fez par com a Andrea Maltaroli. Ela queria fazer uma série sobre adultos numa academia de ginástica. E ele queria fazer uma série sobre adolescentes do subúrbio. Então, eles mixaram as duas ideias e acabaram criando a Malhação, que foi um grande sucesso, né? Esse estilo soap opera, sempre fechando temporadas e tentando retratar o que acontece na vida dos jovens. Malhação, que foi premiada com Emmy, marcou muito a vida das pessoas que podem ficar em casa. São pessoas maravilhosas que assistem Sessão da Tarde, né? São jovens que tomam um lanche. Esse pessoal maravilhoso. Eu lembro da minha adolescência assistindo Malhação. Gostava bastante de ir no Giga. Vamos lá no Giga tomar um café. Não, e, gente, a Vagabanda com a Major este ano. Eram coisas maravilhosas que aconteciam ali, entendeu? E você falou uma verdade, né? Revelou muitos talentos. Muito. Com certeza. Muito. É, trouxe muita gente nova. Inclusive André Marques, que é uma pessoa que o Joel ama, né? Fez lá o Mocotó fazer um sucesso gigante.